vlog da minha festinha de aniversário de 7 anos. Então vamos lá? Então, galerinha, eu já cheguei aqui. Tá muito linda a decoração. Vem cá, Ian. Fala um oizinho. Fala um oizinho. Oi, gente. Galerinha, eu tô com a Ju. Ju, vem cá. Vem cá, dá um oizinho. Oi. Ai, oi. Maria Luísa. Maria Luísa, vem cá, dá um oi. Dá um oi, Maria. Oi, gente. E a gente tá com a Ju, que eu não sei onde a Ju foi. Vem cá, Ju. Vem cá. Tá, gente, a Ju tá... Mesmo entre quem não vê que alguém.
fáceis de mudar. Just a little change. Mesmo a velha fé. Certain as the sun. Certain. Vamos avisar a todos que chegou a hora mais gostosa da festa. Todo mundo pra mesa do bolo. É hora do parabéns. Sou meio retardado. Eu quero tá certo, né? Beleza. 17 anos. Pô. Prepara, galera. Opa, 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 opa. Galera, agora eu quero ouvir. Na descrição do vídeo. Um super beijo para todos vocês que me assistem. Tchau, tchau!